Olá pessoal, eu sou Jefferson, engenheiro civil da Construtora União. Hoje a visita é na cidade de Birigui, estado de São Paulo, mais uma obra da Construtora União. Vamos conferir conosco? E para você que sonha em ter sua casa própria, entre em contato com a Construtora União. Construtora União, você sonha, nós realizamos. Let me break it down, let me break...